Olá, sejam bem-vindos para mais um UniRounds, aqui que a gente discute, audita e corrige e melhora os nossos casos. Eu estou com nosso grupo de radiologistas, ainda faltam duas, né? Que a gente vai fazer rounds essa semana, outro horário com elas, que é a Daiane e a Alice. Então hoje eu estou com a Marina, Naís, Marília e Heloísa. Sejam bem-vindas, doutoras. Obrigada. Boa noite. Obrigada. Vamos lá, então. Esse é o caso que a Marília nos enviou. Calopsita fêmea de 4 anos, aumento de volume abdominal de consistência mole ao lado esquerdo da cloaca. Me diz uma coisa. Aves têm região abdominal? Tem cavidade celulática. Cavidade celulática. Então já começamos por aí. Bom, essa é a nossa queridíssima. E eu vi que essa flecha foi colocada pelo quem nos enviou, né, Mar? Isso, para não ficar dúvidas. Gente, gostei de ver. Então tá. Tem um baita aumento de volume aqui de tecidos moles. Para quem tá vendo essa areinha que tá aqui, o que, que tu acha que é? Vocês sabem o que, que é? Pensei que eram corpos estranhos em ventrículo. É normal em aves? Algumas espécies é. Beleza, é normal, né? E os ossos estão bem radiopacos, né, Mar? Bem radiopacos. Uhum. Então, uma fêmea. Ele falou que era fêmea? Fêmea, falou. Falou. Uhum. É uma fêmea. Estou suspeitando de algumas coisas aí. E vocês, Anaís, Marina e Elô, estão suspeitando de algumas coisas? Uhum. Vamos lá. Essa é a vento dorsal. Aumento de volume bem bonito. Os ossos bem radiopacos, principalmente membros pélvicos, né? Uhum. Tem uma radioproteção não muito boa aqui, mas a ave não é fácil. E aí, o que mais, Mar, chamou a atenção nesse caso? Eu achei um pouco pelas laterais também, que tem... Eu não sei se é pela rotação que tá somando coisa, mas a região caudal da cavidade tá bem opacificada. Não sei se pode ter alguma organomegalia ali, isso. Região, né? Achei a marcação... Ai, desculpa. A silhueta cardiopática, acho que tá no limite, né? Uhum. Eu tava falando da marcação do queima. Achei um pouco mais marcado o reticulado, assim, do pulmão. Não sei se... Opacificado, né? É. Acho que na outra lateral ficou bem... Essa? Não sei. Pareceu bem marcado, não sei. Tá. Bom, vamos ver o que escreveu, então? Vamos. Podemos? Radiografias foram realizadas em projeções ortogonais da cavidade celomática, já corrigiu, não é abdominal. Área morfa de radiopacidade de tecidos moles em região caudal-ventral e esquerda da cloaca. Beleza. Existem várias formas de falar isso. Poderia falar massa, né? Uhum. Sei lá. Existem outras formas de falar isso, mas está tudo bem. Uhum. Não há evidência de envolvimento ósseo, contudo não é possível descartar continuidade com tecidos moles intracavitários. Presença de áreas amorfas, de radiopacidade mineral em ventrículo, compatível com corpos estranhos e sem detalhes. É areia no ventrículo, né? Normal de areia no ventrículo. Beleza. Redução da definição das demais estruturas caudais da cavidade celomática. Pode ter um efeito de massa, então, causando essa coisa, né? Uhum. De que a gente não identifica muito bem a região caudal ali. Isso. Esclerose óssea de radiúna, fêmur, tíbia e fíbula bilateralmente. Então, é uma esclerose poliostótica, pacificação reticular dos campos pulmonares, outras estruturas
esqueléticas e da cavidade celulomática sem alterações evidentes. Bom, tu já foi num curso de aves, só de radiologia de aves, né, Mai? Então, como é que tu se sentiu laudando esse exame? Se sente segura para laudar? Na verdade, em relação à parte óssea, eu fico segura. Mas em relação à cavidade celulomática caudal, ainda tenho bastante dúvida. Porque tá. É muita coisa que pode estar acontecendo ali junta. E nos rounds que a gente fez no nosso mini curso de aves, tinha um caso parecido. Vocês conseguiram ver aqueles rounds? Eu comecei a ver hoje, inclusive, mas não consegui acabar. É, tem um caso que é parecido, eu acho. Muito interessante. E era uma retenção de ovo. Eu pensei em alguma coisa do reprodutor quando eu vi isso, sendo uma fêmea com essa esclerose, mas... Show. Bom, sinais de hiperestose poliostótica. O que, que isso quer dizer? Hiperestrogenismo? Pode ser normal? Pode não ser? Principalmente é isso, né? Época de postura e tal. Há uma massa de tecidos moles em região caudo-ventral à esquerda. Diagnósticos diferenciais incluem hérnia, podendo estar relacionado à alteração do trato reprodutor, como cisto ovariano e retenção de ovo não mineralizado. Neoplasia e cásio não pode ser descartado. Eu acho que é isso aí, tu abrangeu todos os possíveis diferenciais, não tem como saber. Opacificação reticular pulmonar sugere pneumonia, sugere-se ultrassonografia ou tomografia computadorizada da cavidade celulomática como complementação da massa do trato reprodutor. Para mim está perfeito. Alguém tem alguma sugestão? Silêncio total. O que eu fiquei bastante em dúvida é como é frequente a hérnia também. Desculpa, Elô. Pode continuar. Não só da frequência da hérnia em aves, porque... Eu não sei porque teve um caso bem parecido, né? Então eu acho que eu colocaria sinais de hiperostose associada à massa em tecidos moles, tem hiperestrogenismo, entendeu? Colocaria isso e alterações do trato reprodutor como os principais diferenciais, assim. Claro, não dá para descartar nenhum outro, né? Mas eu, talvez nesse caso, eu me sentiria um pouco mais à vontade para ser um pouquinho mais direto. Mas eu não sou ninguém para falar isso. Mas é isso, tá? Ali poderia ser um prolapso de ouvido também. Eu fiquei muito em dúvida com esse aumento. Eu tiraria isso. Pode estar desligado. Desculpa, Mauro, não te ouvi. Se poderia ser um prolapso de oviduto. Olha, boa pergunta, não sei. O que, que tu acha? Não sei, eu pensei que pela fase reprodutiva também talvez fosse um diferencial a considerar. Às vezes elas fazem bastante força e acaba prolapsando. Eu acho que o que a Elô falou, eu também falaria isso. Eu focaria principalmente na alteração do trato reprodutor. Tá? Sim. E eu colocaria talvez retenção de ovo como prioritário. Botaria hérnias. Aí, para concordar com... É que se tivesse só alteração de trato reprodutor sem um prolapso ou hérnia, poderia formar aquele abaulamento todo? Porque tem umas organomegalias bem loucas que formam abaulamento caudo-ventral, né? Isso é uma dúvida que eu fiquei também. Eu acredito que o mais comum seja a retenção de ovo... prolapsando ali, fazendo aqui. Mais comum, né? Pelo que eu... Associado. Então, eu deixaria, eu direcionaria mais para retenção de ovo, para uma doença do trato reprodutor. Tá? Não pode estar relacionado. Acho que aqui. Pronto. Eu acho também que é mais trato reprodutor, mas eu fiquei insegura de não falar mais nada daquele aumento de volume lá.
Daí, sim, imagina, né? E a gente às vezes pega o caso assim, andando já. É, não sabe bem o que está acontecendo. E eu fiquei muito em dúvida, será que só a alteração ali poderia levar esse aumento todo, mas pode? É, o caso que a gente pegou dos rounds eram bem parecidos, fez a tomo, se eu não me engano, a Elô viu, né, Elô, Má também, né? Uhum. Eu acho que era isso, era um ovo paralisado. Uhum. É isso, eu vi um caso no curso que era, mas não estava alinhado, era só aumento de... Acho que era um cisto variante, se não me engano. É, na tua opinião e na opinião da Elô, eu acho que é mais reprodutor. Então vamos deixar. É a opinião mesmo, né? Impressão diagnóstica é a opinião, então deixa assim. Uhum. Mas, perfeito. É só uma sugestão para direcionar um pouquinho melhor. Só isso. Claro. Beleza? O que mais? Beleza. É até bom, porque eles com certeza pensarem, né? O plasia, a casa, e daí eu fiz só as mesmas coisas que provavelmente eles pensaram. Assim fica mais direcionado para ajudar o clínico. Sim, sim. Beleza? Fechou, então? Podemos ir para o próximo? Caso bem interessante. Mas obrigado por compartilhar com a gente e trazer para os rounds. É, obrigada a vocês pela ajuda. Esse caso, eu acredito que seja da Heloísa. 5 anos, uma felina, fugiu de casa e só retornou após 2 dias. Desde esse episódio, não quer comer e quando toma água, vomita. Está com os corações na região das narinas, pescoço e dorso. Salivação intensa, prostração, desidratação, anorexia, perda de peso progressivo nesses 7 dias. Suspeita clínica, uma dilatação esofágica, lesão em região de esôfago. Bom, essa imagem aqui é uma região que eu não gosto muito, mas eu acho que tem coisa demasiada aqui. Sim. E aí, Lô? É, eu vejo essa redução bem importante do lúmen ali da orofaringe, né? E ela se repetiu nas outras imagens. Então, eu pensei em algo no palato mole, assim, o meu principal diferencial. É, nem dá pra ver muito bem o palato mole, né? Talvez, não sei se... É, não dá pra definir, né? Não dá pra definir nada, assim. É. É, realmente, não, tá zoado, que tem alteração aqui. Tem alteração aqui. Eu não sei qual é, mas tá identificado. É uma região. Às vezes as oblíquas dessa região enganam bastante a gente, né? Mas essa tá um paciente bem posicionado, repetiu, então persistiu os achados. E... É. Não, até a aerofagia. O esôfago tá preenchido por ar. Eu acho que, assim, já tem subsídios suficientes para falar que tem alteração ali. Né? Agora, o que que tá causando aquilo ali pela radiografia? Muito difícil dizer. E essa não ajuda muito, né? Mas é bom fazer, só por cautela. Às vezes tem algum aumento de volume lateral que não dá pra ver. Fechou. Bora? Bora. Radiografias e incidências ortogonais. Heloísa, primeiro de tudo, já gostei porque tá pequeno. Já vi que tá pequeno esse laudo. Mas tudo bem, não tem tantas alterações também, né? Espessamento e prolongamento de palato mole com importante obliteração de orofaringe. Retenção gasosa em esôfago cervical. Vocês estão me vendo meio brilhante assim? Porque essa luz aqui tá me deixando meio que Jesus Christ Reincarnation. Deixa eu ver se eu mudo para um azul aqui mais. Tá. Tensão gasosa em esôfago cervical, trajeto e lumen traqueais preservados, demais estruturas musculoesqueléticas avaliadas e consideradas dentro da normalidade. Show de bola! Espessamento e prolongamento de palato mole sugestivo de palatite ou edema de glote. Granuloma, neoplasia ou outras massas em palato mole são diferenciais a serem considerados.
Faringolaringoscopia é indicada para maiores esclarecimentos. Ainda botou uma referência. Palatite pode estar associada ao complexo de gengivite, estomatite, faringite e felinos. Tá, show de bola. Sugestões, críticas, dúvidas? Marina, Anaís, Marília, alguma coisa? Não, achei bem legal o caso. A gente tinha discutido o dia que a Elô pegou também. Bem diferente. Ah, é? Eu usei uma referência que a Marília achou, porque ela falou latite. Uma referência. É, eu já vi essa referência aparecendo. Reciclando. Eu fiquei em dúvida se eu poderia utilizar como espessamento para prolongamento já nesse caso, sabe? Porque eu não consigo definir nada, na verdade, né? É, parece só ele ali mesmo, né? Não, um negócio, sei lá. Não sei nem se é ele. Tem um caso relatado pela Alison, da faculdade de Davis, que ela usa edema, edemaciação da região, tá? Então, também é um termo que tu poderia usar, edemaciação, né? Da região, em vez de espessamento e prolongamento, tu poderia colocar palato mole e região de orofaríngea demonstram edemaciação, tá? Entendi. E é sugestivo de palatite, de massa. Às vezes até corpo estranho pode fazer isso. Sim. Né? Algum, mas gato com corpo estranho é mais raro, né? Nessa região. Beleza? Mas eu acho que é isso aí, Elô. Muito bom. Que tal? É isso. Como eu descreveria isso, sabe? O que, que eu chamaria essa região? Se eu mal defino ela, né? Mas eu vou mais. Eu também sairia um pouco pela tangente na descrição. Eu usaria os mesmos diferenciais que tu. Eu colocaria região de orofaringe, apresenta aumento de volume de tecidos moles, indicando edemaciação de glote e palato mole, por exemplo. Tá? Aí diagnósticos diferenciais incluindo granuloma, neoplasia, processo inflamatório, papapá. Né? Mas... Uhum. É praticamente a mesma coisa que tu tá falando de uma forma diferente, né? Tá bom? Sim. Tá bem. E o principal nesse laudo é a faringolaringoscopia. Independente de tu apostar qual é o principal diferencial, a conduta é o mais importante do que o diagnóstico. Beleza? Beleza. Também muito massa, Elô. Obrigado por trazer esse caso. Show de bola. Agora eu acho que é o caso da doutora Marina. Esse mesmo. É um gato de 1 ano, região abdominal, paciente com histórico de hérnia diafragmática. Realizada a correção cerca de 3 semanas atrás. O proprietário relatou que o paciente virou plástico. Rótulo de refrigerante. Eu nem quero saber como isso aconteceu, mas tudo bem. Relata a quesia. Corpo estranho. E aí, Mar? Então, quando eu vi essa imagem, fiquei até em dúvida se não tinham mandado de novo o exame errado, porque já foi as 2 vidas desse gatinho, né? Ah, tá vazio o abdômen. Não tem nada no abdômen, tá tudo bem. Sim. Ficou bem evidenciado ali até a silheta renal, da bexiga, de tão vazio que tá o abdômen. Que loucura, né? Que bonita essa imagem. Linda. Tá, e tem uma retenção fecal aqui, né? Você sim. Não se usa fecaloma. Né? Quando eu tava em Tufts, eu peguei um caso de fecaloma. Já vi um erro. Não. Aqui se usa. Eu não terminei o meu pensamento. Ah, tá. Tá tudo bem, mas lá não é um termo que eles usam. Né? Tanto que eu falei lá pro professor de Tufts, eu falei, eu chamaria isso de fecaloma. Ele, fecaloma. Verdade, a gente usa esse termo lá na América do Sul, aqui não se usa. Mas eles falam só em retenção fecal? Boa pergunta. Eu não lembro direito, mas é... Pelo que eu captei lá do final do laudo, que eu laudei, inclusive, deve ter anotado em algum lugar, sim.
Tá? Entendi. Massa, então a correção não funcionou. E eu não vejo sinais de corpo estranho aqui, nem na lateral esquerda, nem na direita. O que mais, Mato? Viu alguma coisa importante que eu estou perdendo aqui? Acho que nessas incidências, não. Eu acho que eles têm um artefato na placa de CR deles. Tem. Parece uma mineralização. Ela repete no local diferente nas imagens laterais, né? Nossa, meu, que pegadinha. É para confundir. Uhum. Tá. Eu acho. Tem mais de uma projeção. É, eu acho que aqui é a vesícula biliar, ó. Eu acho. Tá? Vocês estão vendo meu mouse? Então? Ah, então. Beleza. Então, assim, não precisava nem da VD direito, eu acho, nesse caso, que é um gato, então a correção deve ser pela linha média. Mas eu acho que eles fizeram, maravilha. E o M diafragma esquerdo tá pior, né? Uhum. Não? É. Esquerdo tá pior, certo? É. Sim. É, porque eu tô vendo pelos rins, tá? O direito é mais cranial. Então, eu sei que esse é o lado esquerdo, que não tá identificado. Beleza, vamos ver o que escreveu? Que bonita imagem, né, cara? Sim. Muito legal. Olha o baço aqui, que bonitinho. O baço tá aqui, ó. Uhum. Uma das poucas coisas que sobrou. Baço e rim. E a bexiguinha. E a bexiguinha, e as adrenais, e os linfonodos, que a gente não vê. Vamos lá. Radiografia de abdômen, incidências laterais esquerda, direita, dentro do sal foram obtidas. Perda do contraste torácico, principalmente em hemitórax esquerdo. Os múltiplas áreas tubulares com conteúdo granular heterogêneo de maior opacidade com perda da conspicuidade do diafragma. Em sua porção ventral e obliteração da suíta cardíaca e da maior porção de campos pulmonares. Má, tá lindo, tá? Mas tu pareceu realmente um radiologista falando. Eu já falaria. Deslocamento de cólon, alças intestinais, estômago, fígado. Uhum. Mas é mais direto ao ponto. Direto ao ponto, total. Raio simplificador da Unirad. Vocês não viram o post hoje? Eu vi. Esplenomegalia. Mas tudo bem, é uma forma de escrever, né? Que eu fazia um pouco assim também, mas eu prefiro hoje falar direto, tá? Uhum. Eu acho que fica mais claro. Perda do contraste esquerdo. Tu sabe que é por isso, né? Uhum. Então, por que que assim? Sugestão, tá? Por deslocamento de vísceras. Pode colocar cólon. Intestino delgado. E órgãos. Quais órgãos que foram para lá? Eu acho que talvez, eu descrevi ali embaixo, talvez um pedaço do fígado e o estômago também está se projetando para lá. É, o estômago é víscera. Então, víscera. Deslocamento, vamos deixar bem assim, cranial. E órgãos, como por exemplo, o fígado. Uhum. Que mais? Só, né? Acho que é mais isso. É, tá. Porque o baço está no lugar. Então, eu acho que fica mais compreensível assim, tá, Má? Não está errado do jeito que tu fez. Mas eu sim, acho... fica mais direto. É, mais direto. Com perda da conspicuidade do diafragma em sua porção ventral e obliteração da silhueta cardíaca e da maior porção dos campos pulmonares. Beleza. Não visualização, visibilização de alças de intestino delgado em sua topografia habitual em abdômen. Que daí já falou em cima que ele está lá no tórax, é, então nem precisa ir mais. Talvez não precisasse, poderia tirar. Uhum. Maior evidenciação de estruturas abdominais como rins, bexiga, que se apresentam preservados radiograficamente. Eu poderia tirar só o maior, deixa a evidenciação. Uhum. Estômago deslocado, mas eu entendi o que tu quis dizer, mas...
estômago deslocado cranialmente. Então, essa frase aqui, a gente poderia deixar logo depois daquilo lá, onde tu vai descrever que o estômago... aqui tu falou, Vice, aqui foi direto. Estômago projetando-se para a cavidade torácica, demonstra-se pouco repleto, predominantemente gasoso. Evidenciação das estruturas abdominais, para nós já falamos, silhueta esplênica, ok. Silhueta hepática, então aqui também complementando a informação lá. Uhum. Beleza. Que mais? Eixo longitudinal mal da coluna lombar, corpos vertebrais íntegros e articulações zigo-apofusiárias ou dorsais normais. Muito bem. Conclusão. Ruptura diafragmática com envolvimento de alças intestinais, estômago e possivelmente fígado. A obstrução gastrointestinal deve ser considerada. Fecaloma ectópico com colo localizado em cavidade torácica. Maravilha. Uma coisa, Má, que eu percebo é que na nossa cabeça de radiologista fica tudo claro. Eu consigo entender claramente o que tu falou. E talvez o clínico também, o cirurgião também. Mas o tutor... quando vai ler isso aqui, talvez ele não entenda muito bem. Porque ele vai ler assim, ruptura diafragmática. Opa, rompeu o diafragma. Mas está dizendo que rompeu também a alça, intestino e estômago? O que, que isso quer dizer? Então, a meu ver, eu colocaria aqui, ó, um deslocamento de alças intestinais e estômago, possivelmente para o tórax. Entendeu? Uhum. Deixa eu entendo quando tu fala com envolvimento, mas o tutor talvez não entenda. Então, ruptura diafragmática com deslocamento de alça, tá? Para completar um pouquinho mais também, a meu ver, eu acho que por aqui, ó, posso estar enganado também, mas eu acho que o que rompeu foi o hemidiafragma esquerdo. Ou será que o direito está rompido também? Tem um pedacinho ali no direito se projetando também, né? É. Ali bem caudal. Por isso que eu não quis afirmar, já que é um lado só, até porque a gente não sabe bem qual é o lado que rompeu antes, né? Isso. Se foi, conseguiu reduzir bem. Tá, legal. Então, só para deixar bem completo o teu lado, nos comentários... é, acredito que tu poderia falar onde tu cita a conspicuidade do diafragma. Não sei se vale a pena. Acho que tá ok. Eu gostaria de falar assim, uhum. Diafragma esquerdo e direito parecem estar acometidos. Uhum. Mas acho que é só uma opinião minha, meio preciosismo só. O que, que vocês acham, gente? Alguma sugestão? Eu acho interessante falar que talvez o esquerdo está pior, né? Porque até quando for abrir para corrigir, eu acho que vai influenciar um pouquinho, né? Esquerdo aparentam descontínuos, contudo, o lado esquerdo apresenta-se mais acometido. O que vocês acham? Tá meio esquisita a frase.
Eu nunca falei em diafragma descontínuo no rádio. Eu acho que... Mas... Ah, é? Tu nunca falou? Se eu fosse descrever, eu colocaria perda da linha diafragmática esquerda e provavelmente da direita também, né? Ou não se pode descartar o direito, sei lá, alguma coisa nesse sentido. Porque o que está mais evidente mesmo é do lado esquerdo, né? Mas parece que o direito também... O direito também está obliteradozinho, assim. Tá. Dá para escrever assim? Eu acho que deixar só mais acometido, porque mais acentuadamente acometido parece que está afirmando duas vezes. Então, M's diafragma... Contudo, o lado esquerdo apresenta-se mais acometido. Pronto. Isso. Só ficou perda da descontinuidade ali. É perda Opa. Da continuidade. Ia dar ruim. Aparenta descontinuidade. Ótimo. Fechou? Fechou. Fechou. Então, em vez de botar envolvimento, que é uma coisa que eu fazia, tá? Não sei se tu não errou de mim esse erro. Provavelmente. Provavelmente? Obrigado, tá? Não, não é um erro. Mas eu falava isso. Sim. Com o envolvimento dele. É um hábito, né? É. Eu ainda uso. Eu também. Aprendi na nova rádio. Ei, Leia. Por isso que a gente faz os rounds. Pra agora eu vou usar assim. Vocês não concordam que muda? Uhum. Porque o tutor vai ler ruptura de diafragma com envolvimento de estômago, fígado. Putz, então rompeu o fígado também. Entenderam? Pode gerar uma outra interpretação. Total. Faz sentido. Então, deixa claro. Até uma criancinha vai conseguir entender. E o fecalomectópico, com cólon localizado? Eu não sei se poderia botar fecalomectópico. Eu também não sei, por isso que eu trouxe. Precisa ir nesse termo. É que eu pensei que pela origem da palavra faria sentido, né? Que tá num local fora do habitual, mas eu não sei se existe essa descrição ou se pode ser usado nessa situação. Na minha opinião, como o cólon tá deslocado, né? Daria para colocar aqui o fecaloma naquela região de cólon, mas eu também achei um pouquinho estranho o fecaloma ectópico. É. Por mais que faz sentido, mas... Não sei se é estranho porque a gente nunca vê. É só tirar o ectópico. Não precisa do ectópico, né? Porque já está falando que o cólon está localizado em cavidade torácica. Uhum. Fechou? Ou talvez botar fecaloma de cólon localizado em cavidade torácica. Eu acho que fica melhor também. Para entender que não é a porção que ainda está em abdômen. Talvez assim. Assim tá bom? Acho que ficou melhor. Esse é o conceito KISS, né? Mantenha-se sempre simples. Se dá para tirar uma palavra, tire-a. Uhum. E o ectópico acho que dá para tirar. Só uma sugestão. Tá bom? Tá ótimo. Certo? Beleza. Falta só, então, mais um caso. O caso da Anaís. Podemos passar alguma sugestão, dúvidas? Caso bem interessante, Teomar. Gostei bastante. Então, vamos lá. Tem um gato no nosso bar, né, Anaís? Tem vários. Já passaram uns três por aqui. Então, vamos para um York de 11 anos. Ai, eu adoro esses casos do patrão. Paciente com mordida por outra forma. Mordida em la frente e la dificultad para respirar. Tá bom meu espanhol, Anaís? Tá ótimo. Tá bom. Fratura de nasales. Cara, vai dizer que não é bacana, cara. É muito massa. Aí um crânio pra gente. Obrigado, Anaís. Sempre é bom receber um crânio aqui para ver como a gente é ruim.
Mas eu já vejo assimetria, beleza, tem fratura, nada para tomo. É isso? É, seria o ideal, né? É, no fundo, na prática, não faz muita coisa, né? Deixa como tá, porque mexe, paga mais do que... Bom, eu vejo uma assimetria aqui, eu não vejo o septo nasal, eu não vejo muito bem aqui essa região aqui, lateral de osso frontal, sem frontal. O que tu viu aqui, Anaís? Oi? O que tu viu aqui de alteração? É, então, não tenho tudo decorado, então vamos passando para frente, que aí depois eu vou colocar as minhas dúvidas. Tá. Aham, aqui dá para ver que tem uma fraturinha. Aqui gosta de fraturar, que é uma beleza, né? Sempre que fratura, parece. Então, ok. Nada demais nos dentes. Aqui, pelo menos, mandibulares. Eu acho que tá faltando alguns aqui na maxila. A bula tá ok. Fratura. Tem fratura, parece até septo mesmo. Tem uma porrada, hein? Vamos lá, então, Anaís. Dá o teu parecer. Consegues ler pra gente? É, a tradução... Sim, é. Radiografias do crânio, projeções ortogonais foram obtidas, lateral esquerda com a boca fechada e dorso ventral. É, discontinuidade óssea do septo nasal, aumento da densidade em região de fossa nasal e seio frontal associada à fratura dos ossos nasal e frontal. É, indicando infiltrado fluido, provavelmente hemorrágico pelo histórico de trauma. É, né? Não, é bem isso aí mesmo, é a tua opinião no laudo. Em projeção do osso ventral, se observa discontinuidade óssea em ramo mandibular esquerdo, discreta e incompleta, próxima à articulação temporomandibular, indicando possível fratura incompleta. É isso aqui, né? É isso e do outro lado. Tem dos dois lados, no caso, mas estão descritos de forma separada. Tá, o que eu descrevi agora foi o que está incompleto, né? Beleza. As atentas parece que estão ok, né? Sim. Aí do lado direito, né? Se observa uma discontinuidade óssea na mesma altura da anteriormente descrita, associada a um fragmento ósseo adjacente, possivelmente em osso temporal. Fratura de osso temporal ou ramo mandibular direito são os diferenciais. Linhas radiotransparentes no processo zigomático direito. Isso que eu fiquei mais em dúvida, indicando uma possível fratura. Vamos ver. Aumento de... No direito? Processo zigomático direito. Aqui? Será que é uma lesão? Será que é uma fratura incompleta? Achei bem esquisito. Tá mais esquisito do que do outro lado, beleza? Tu tem que se relatar. Tá certo. Muito bom. Opa. Onde eu tava? Assim, aumento de volume e radiopacidade de tecidos moles adjacentes, indicando edema ou barra contusão. Aonde? Eu tenho dúvida também com relação... Tudo. esse aqui eu acho que tá um pouquinho assim... Aumento de volume. Aonde? Localiza para mim esse aumento de volume. Olhando de novo. Facial? Pode ser na face? É que eu quis dizer assim, adjacente às fraturas, né? Adjacente às linhas. Indicando edema e contusão. Adjacentes às linhas de fraturas, aí onde tem. É, então só botar aqui. Sente. Tá lá em cima já. Assim, tá lá em cima, no caso, na primeira linha dessa frase. Aumento de volume e radiopacidade de tecidos moles adjacentes. Tá. Aí dá para colocar. A linhas de fratura. Linhas? Sim. De fratura. Assim? As linhas? A linhas sem o S. De? Fratura. Beleza. Pronto, indicando edema barra contusão, né?
É, a aparente congruência das articulações temporomandibulares e demais estruturas ósseas e tecidos moles sem evidência de alterações radiográficas. Show. Maravilha. Vamos para o outro. Diagnóstico. Fratura do septo nasal, osso nasal e frontal, com provável comprometimento de turbinados nasais e etmoturbinados que se apresentam com densidade aumentada, indicando possível hemorragia. Fratura incompleta em ramo mandibular esquerdo, o achado pode ser posicional, é aquele que está incompleto, né? Não parece muito claro. Fratura em osso temporal, mais provável, ou ramo mandibular direito, que está aí sobreposto, então ficou essa dúvida. Possível fratura incompleta em processo zigomático direito, e aí as sugestões, né? Complementar com tomografia de crânio e estudo radiográfico em projeções laterais oblíquas, indicando a lateralidade da mandíbula, né? Se está para cima ou para baixo, qual que é, né? E dorso ventral com a boca aberta, com foco em cavidade nasal e septo nasal, também são indicadas para melhor avaliação de fraturas em ramos mandibulares e comprometimento de turbinados. Acho que show de bola. O que vocês acham, gente? Bem bom. Alguma sim. Colocação? Eu não consigo ver algo assim para melhorar. Eu acho que é um exame bem desafiador, ranquear as fraturinhas e tal ali, não perder nada. Eu acho que é isso. Esse exame foi bem desafiador por dois motivos. Primeiro, por ser um crânio, e segundo, por ter que laudar em espanhol, né? Aí eu tive que catar todos os termos, né, em espanhol. Então, acabou demorando o dobro do que já ia demorar normalmente, né, por ser um crânio. E obrigada, Marília, por me ajudar aí a identificar todas as linhas de fratura. Imagina! É bem legal que a gente não tenha visto todas também. Pois é. É mesmo? Ainda mais essa região maxilar ali, muita coisa sobrepondo, né? Eu acho temporal. Que tem um artigo na aula de crânio da Unihad, que mostra a inacurácia do exame para crânio, né? Mas é o exame de triagem, beleza, a tomo não está perto, não tem. Então, é o que tem que ser feito, né? É o que dá para fazer, beleza. Mas quando a gente percebe que a gente não vai conseguir chegar, muitas vezes, num resultado mais acurado, assim, saber tudo, né? Então a gente tem tranquilidade, né? Para falar, ó, tem coisas ali e tal, sugere, tem que fazer um atomo. E é isso. Uhum. Beleza? Beleza. Alguém recebeu algum feedback do caso que mandou? Recebi, Marília. Não, né? Não. O teu, Anaís, se eu não me engano, o cachorrinho foi a óbito, se eu não me engano. Ah, acredito. Mas os outros eu não sei. Tadinho. Tava bem. Você não conseguia respirar, né? Imagina. É uma pena, né? Então, um pedido para quem está nos vendo aqui, dê feedback para o seu teleradiologista. Saber se está indo pelo caminho certo, né? Mas a gente pede direto, né, Mar? Pedimos. Outro que entraram em contato comigo, eu perguntei, tá, e aí, como é que tá? Não, tudo certo. Estão me mandando um agora aqui, um paciente que vai entrar em cirurgia. Eu falei para entrar. Vamos ver o que acontece. Eles vão receber esse exame para laudar um contrastado ali do estado de Santa Catarina, provavelmente. Vixe. Então falem para entrar em cirurgia. tá meio estranho, acho que é um corpo estranho linear. Mas beleza, gente. Tudo certo? Alguma colocação a mais aí? Comentários? Obrigado pelos casos que trouxeram para mim.
Fechou, então? Fechou. Tá, deixa eu me achar que agora eu perdi vocês aqui. Beleza, então, gente. Um abraço para todos e até o próximo Uniround. Espero que vocês tenham gostado.